E agora é hora de falar de moda aqui na Coach com a Luciana. E começamos a nossa matéria com algo que fez sucesso, que foi o nosso clique, nossa foto da semana passada. Total, Foi total. muito legal. A gente aqui no programa, a gente não tem uma conexão direta ao vivo com vocês, porque o programa é editado, a gente grava no meio da semana, mas através do Instagram é possível. É possível, a gente tá mais pertinho, né? É isso aí. É hora do nosso clique, então, agora. E se você está nos vendo, entre no Instagram da Coach. Qual é o Instagram? @coachribeirão, entra lá, segue a gente postando tudo que está acontecendo de mais fresquinho, de mais quentinho aqui. Então vamos lá. É agora, nós duas, eu de blusa de coach, que tá linda. Coach é um Tô parecendo encanto. uma cantora. Vamos lá, é o nosso clique para você agora. Amei! Vamos postar. E a gente segue com as nossas matérias. A gente já posta aqui no Instagram, que vem muita coisa. Vou fazer mais um post. Vou te contar uma história. Uma vez eu vi uma bota maravilhosa sendo desfilada pela Gisele Bündchen. Fiquei apaixonada pela bota. Fiquei apaixonada, queria aquela bota, sonho de consumo era da Coach. Fui atrás dessa bota até conseguir. E hoje eu chego aqui, olha o que a gente tem aqui. Não, Gil, dá um look na bota dela e eu vou dar um clique aqui pro Instagram. Olha essa bota! Tá muito Perfeita, perfeita linda! da Coach. Incrível, tem em preta também. Se você curtiu, entra aí também, dá o seu like. E agora vamos falar da campanha. Tem campanha do Dia dos Namorados? Porque hoje é hoje o Dia dos Namorados, 12 de junho. Hoje, dia 12 de junho, Dia dos Namorados, e a Coach sempre cheia de campanhas para trazer todo mundo para cá com coisas incríveis, campanhas incríveis. Então a gente tem a campanha do Cadeado, que em compras acima de R$ 350, você ganha esse cadeado lindo para você presentear o seu amor, a sua amada. Acho incrível. Eu gosto muito para colocar na bolsa, para colocar no colar. Acho muito, muito, muito incrível. Gosto muito. Em compras acima de R$ 350, você ganha esse lindo cadeado e mais. A gente, junto com a Louvre, está numa campanha que a segunda peça de menor valor tem 50% de desconto. Metade do preço. Metade do preço. Então, 50% de desconto na segunda peça de menor valor. Olha isso, metade do preço. Então vamos lá, vamos pegar alguns modelos aqui perto da nossa arara. Bom, tem tanta coisa linda. Gente, que blusa linda! Linda, incrível. Adoro o toque, adoro a cor. Então vamos lá. Eu comprei uma calça jeans maravilhosa, por exemplo, essa aqui. Olha que look maravilhoso de coach inteiro. Amei a calça. Aí vim escolher a blusa. A Vamos lá. blusa é de menor valor, ela vai ficar pela metade do preço. Essa blusa, por exemplo, custava R$ 299. Fica por 145. Ah, gente, olha isso. Quer dizer, então, que qualquer peça que você escolher, a segunda de menor valor é metade do preço. É metade do preço, inclusive acessório, gente. Vale muito a pena. E aí é até legal, porque assim, você vem comprar um presente pro seu namorado, leva a segunda peça pra você. Isso é muito legal. Não, aqui tem umas peças lindíssimas para você presentear o seu amor. Olha esta calça, que linda. Então, gostei da calça. Vou dar um jeans pro meu namorado, pro meu amor. Quero pegar uma blusa aqui. Peguei uma blusa aqui pertinho de mim. Linda, da Coach. Quero levar para mim. Esta de menor valor. A segunda peça de menor valor vai sair pela metade do preço. Essa, por exemplo, sairia R$ 98. O preço de etiqueta era 197, sai pela metade do preço. Gente, olha isso. É Coach para você presentear quem você ama. Para você presentear quem você ama, para você se presentear, campanha de Dia dos Namorados na Coach, imperdível. A gente está aqui na rua João Penteado, número 740, esperando por você. Vem para cá, segue a gente no Instagram, @coachribeirão. A gente espera por você.